E a gente continua falando dos números para a soja, divulgados nesta terça-feira pela Conab, agora esmiuçando melhor o quadro de oferta e demanda do produto. A gente começa revendo a expectativa de produção, que é o grande destaque, uma queda de cerca de 7 milhões de toneladas no volume colhido em relação à temporada 16-17. Veja só a coluna em vermelho. A gente relembra o quanto que o Brasil produziu nos ciclos passados. Na safra 12-13 foram cerca de 81 milhões e meio de toneladas de soja, na 13-14, 86 milhões, na 14-15 subia para 96 milhões de toneladas, 15-16 tinha expectativa de passar pela primeira vez a marca de 100 milhões de toneladas, mas houve quebra de ciclo, portanto, o Brasil fechou a temporada com 95 milhões e meio de toneladas produzidas. Temporada 16-17, produção recorde no Brasil, clima excepcional, produtividade máxima nos campos. Safra fechou com o número de 114 milhões e 70 mil. Para a temporada 17-18, como você já viu, a expectativa, portanto, dessa redução em cerca de 7 milhões, baixando para 107 milhões de toneladas a expectativa de produção. A Conab, ela alterou alguns números em relação ao consumo da soja no Brasil. Ela reduziu em relação ao que se teve de consumo no ciclo 16-17. A gente acompanha essa situação porque mexe com o mercado. Veja só o quanto que o Brasil consumiu de soja ano a ano. Vinha de 38 milhões e 690 mil toneladas no ciclo 12-13, passava de 40 milhões no 13-14. Na safra 14-15 foram 42 milhões e 850 mil toneladas. Na temporada 15-16, o Brasil consumiu 43 milhões e 700 mil toneladas de soja e na 16-17, 47 milhões e 280 mil foi o maior consumo de soja da história do país em um único ciclo. Para a temporada 17-18, neste seu primeiro relatório de safra, a companhia projeta que o Brasil tenha um consumo menor do que o do ano passado. Ele rompe, portanto, essa barreira de ter ano a ano um crescimento no consumo de soja e tem uma baixa, gerando a expectativa de 46 milhões 780 mil toneladas. A companhia também trouxe uma alteração para baixo na expectativa de exportação de soja do Brasil no ciclo novo. Ele cai em relação ao volume que o Brasil enviou ao exterior na temporada passada. Vamos aos números então, quadro de oferta e demanda da soja no Brasil, agora falando de exportação. Vamos lá. Na temporada 12-13, Brasil enviou pouco menos de 43 milhões de toneladas de soja para o mundo. Temporada 13-14 foram 45 milhões e 690 mil. Ciclo 14-15 passava de 54 milhões. Temporada 15-16, 51 milhões e meio. E ciclo 16-17, 65 milhões de toneladas de soja. Nestes últimos anos aqui, quando o Brasil ultrapassou os 50 milhões, passou na frente dos Estados Unidos e é hoje o maior exportador de soja do mundo. Para o ciclo 17-18, a companhia prevê uma exportação também bastante volumosa em 64 milhões de toneladas. Porém, um volume inferior ao que o Brasil exportou no ano passado em 1 milhão.